Bom, galerinha, salve salve, Roosevelt Potter aqui no jogo Dark Souls 3, continuando aí essa saga aqui do nosso homem, do nosso primata, né? Nosso primata aí, General Caesar, enfrentando os bosses aí no jogo Dark Souls 3. Chegamos aqui em mais outro boss, chegamos aqui no Lorde Valnir e vambora, vamos encarar o bicho, galera, vamos que vamos. Vamos lá e vamos ver o que vai dar. É isso aí, galerinha. Mas antes disso, lembrando a vocês, não esqueça daquela chinelada no joinha. Quem puder chamar os amiguinhos, se inscreverem no meu canal para verem conhecer. Eu agradeço demais, galera. Eu agradeço demais. Bem, vamos embora. Vamos partir lá pro bicho e vamos ver o que vai dar. Vamos ver o que vai dar. Vamos lá. General Caesar. Vamos curtir essa bela cutscene. É isso aí, vambora. Vamos partir. Vamos lá, caveirão. Pronto, uma argolinha já se foi, galera. Puxa, agarrei aqui. Para outra argolinha. Mais uma argolinha. Quieto, bichinho. Oh, beleza, galera. Finite. Mas foi fácil demais. Foi fácil demais. Eita, nós. É isso aí. Mais uma vitória do General Caesar. Que top. Mais um boss aí derrotado pelo nosso primata. Boa! É isso aí, galera. Mais um boss aí derrotado no jogo Dark Souls 3, Lorde Valnir. E no próximo boss eu volto aí com mais um vídeo. Belezinha, galera? Então até o próximo boss. Valeu, fui!